Hey, meu nome é Jeff Oliver e sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez trago para vocês mais uma partida ranqueada solo no Arena of Valor, meu parceiro. E pessoal, é o seguinte, nesse exato momento estou com 19 vitórias consecutivas. Vocês podem ver aí no lado esquerdo superior, mostrando ali 19 vitórias consecutivas, sequência de 19. Tô jogando bastante partidas ranqueadas solo e nesse vídeo aqui vamos jogar mais uma. Mas antes de tudo, já dá uma compartilhada nesse vídeo, cara, isso ajuda demais. Ganha com o joinha também, galera, o like é muito importante, ajuda a ferramenta do YouTube a te enviar cada vez mais vídeos. Lembrando, pessoal, que estou fazendo live toda noite a partir das 8 horas no aplicativo da Cube TV. Baixe já esse aplicativo no seu celular, vai no primeiro link aqui na descrição. Chegando lá, pesquise por Jeff Oliver, você vai encontrar meu canal e clica aí em seguir. Sem mais enrolação, vamos aqui à fila ranqueada solo no Arena of Valor, cara. Olha que delícia de fila. Meu Deus do céu, cara. Segundos, cara, questão de 3, 4 segundos já dá pra encontrar a fila. E olha que o rank não tá tão baixo assim. Diamante já era pra ser um pouquinho mais demorado. Vamos abaixar um pouco o volume aqui, que tá bem alto, por sinal. Pronto, baixei. Eu acho que esse aqui é o ideal. Cara, quero baixar. Não, não, tira o time, velho. O time que tá muito chato, velho. O time tá muito chato. Tira o time, cara. Não vai dar tempo de eu. Deixa eu ver. Já foi. Ele tirou o Superman. Beleza. Cara. O que é que vai sobrar pra gente? Eu sou o terceiro, cara. O terceiro colocado. Eu quero tudo. Exceto mid, cara. Eu não sei jogar em mid. Apesar que meus heróis recentes ali tem 2 mids. Porém, eles não utilizei em partidas ranqueadas. Então. É, ele tá mostrando ali, mas se eu não me engano, na verdade, eu não tenho certeza se utilizei esses dois heróis em partidas ranqueadas. Não, não utilizei. Deveria mostrar apenas heróis utilizados em partidas ranqueadas. Eu acho que isso faz até sentido, né, pessoal? Vamos lá, eles pegaram ali um ADC. Será que pega um ADC ou pega um jungle? Vamos com ADC dessa vez? Vamos com Slinks? Faz tempo que eu não jogo com esse herói, hein? Vamos embora? Pedido de escolha, Violet. O cara pegou uma BF. Vamos lá, cara. Infelizmente, cara, eu acho que era melhor ter deixado a Violet pra ele. Como eu posso ver aqui, os heróis recentes que ele jogou foi só Violet. Eu acho que era melhor se eu tivesse ido na solo lane, né, pessoal? Pra deixar o amigão lá aí, porque eu não sei se ele vai conseguir jogar na solo lane. Já temos ali um suporte, já temos um jungle também. Apesar que eu não tô muito feliz com a BF jungle. Vamos ver se vai funcionar. Eles pegaram... Ah, de todo jeito ele não iria conseguir jogar com Violet. Dois jungle? Dual jungle não, cara. Não, dual jungle. Ufa. Ele vai na solo lane. Quase tive um infarte aqui, cara. Quase que eu infartei. Beleza, ele vai na solo lane, tudo bem. Esse herói, ele até que vai. Dá certo, cara, ele na solo lane dá certo. Temos um Grak, isso me preocupa, cara. Porque, opa, também esse herói me preocupa demais. Mas eu prefiro ele do que o Grak. O Grak, ele quebra muito. Ih, tá aí, Grak. Lascou-se, companheiro. Então vamos embora, vamos pro jogo, que a sorte esteja ao nosso lado. Vamos lá, pessoal, vamos pro jogo. A partida aqui já começou. Vamos jogar com os Slinks dessa vez. Espero que tudo ocorra bem. Como eu sempre falo pra vocês, uma partida com os Slinks é necessário que minha equipe segure bastante o early game. Que pelo menos eles não entreguem, não percam torre, não percam objetivos nenhum, não entregue dragão, tudo mais. É muito importante que minha equipe crie uma situação aí, pelo menos segura, confortável. Mesmo que não crie vantagem, pelo menos segure um pouco. O Slinks, ele dá muita dor de cabeça. É um ótimo herói, porém, só no late game. Então é bom segurar. Mandar os salves aqui para os Anis. Salve, man. Pega leve, pai. Ah, vamos embora. É claro que ele não vai pegar leve. Ele vai pegar pesado de muito. Aí, acertei nele, ele acabou errando. Eu quero é farmar, pai. Eu quero é farmar. Bora farmar, bora farmar. Ah, ele disse que vai ver meu caso. Vamos embora. Olha, eles devem estar pegando o pássaro ali. Vamos tentar roubar. Ah, tentar não. Vocês sabem que já é meu ali, né? Caramba, Grak. Não me quebra, Grak. Ah, vamos tirar aqui o todos pra não passar cal pra eles depois. Esse Grak vai me dar muita dor de cabeça. Já tô até vendo. Eu tenho que pegar nível 15, cara. Minha missão de vida é pegar o nível 15. Ah, deu last hit, qual é? Pegando o nível 15. Ô, caramba. Vê se deixa pra mim, hein, pai.
Pronto. Pegando o nível 15, aí já tá tranquilo. Boa. A BF garantiu a primeira eliminação do jogo, cara. Isso aí já foi muito bom. Agora fica um pouquinho mais tranquilo. Ela quer atacar. Vamos então se aproximar aqui. Esperar a oportunidade. O pior é que eles estão recuados e não temos como iniciar. O melhor seria... deixa eu ver. Opa. Calma. Não vai dar pra fazer nada, cara. É melhor recuar. Vai, pega o passarinho aí. Deixa eu farmar aqui a lane. Não pegou pássaro, então deixa que eu pego. Bora, adianta esse pássaro. BF tá lá na frente, mas não dá pra passar a torre agora não, fia. Acabou morrendo de graça agora. Parei o Grak, boa, deu pra salvar. Agora é só recuar. Zane está vindo ali também. Recua, parceiro, recua. Deixa o life pra mim, isso, ele deixou. É só recuar. Não valeu a pena avançar tanto ali como ele tava avançando, porque não tinha condições de levar aquele objetivo naquele momento. O Grak tá por ali. Jeff do Vanglory, esse mesmo, parceiro. Esse mesmo. Pera aí que já te respondo. Já respondi aqui o amigo. Pronto, respondi. Vamos pro jogo. BF chegando por ali. Começou a treta. Cheguei por aqui também. Caramba! Galera, acabei errando muito. Garanti as duas kills. Porém, eu demorei muito pra usar a cura. A Violeta acabou garantindo aquela eliminação. Mandei bem e também não mandei bem. Mandei muito mal. Não era pra morrer, cara. Acabei dando vacilo. Tô preocupado agora, porque eles podem levar o demônio. Quer dizer, o dragão, perdão. Acabei jogando mal, mas tá ótimo, cara. Duas kills pra um early game, pra 4 minutos de jogo do Slink, tá ótimo. Porém, eu tô com medo. Pera, cara, vou ter que ultar, chegar lá rápido, cara. Utei, cara, utei, porque a wave tá chegando com uma tela lá que leva a torre muito rápido. Peguei até a cura sem querer aqui. Nervosismo. Será que eles estão garantindo alguma coisa lá? Isso, garanti. Não deu pra pegar aqui. Eu vou pegar esse aqui rapidão. Bora lá. Bora farmar, meu parceiro. Bora por aqui mesmo pra ficar seguro. Parar essa wave aqui com essa skill. Não posso deixar minha torre sofrer dano não, cara. Enquanto a Alice não tá por aqui, bota tá na mão, ó, o Red tá ali. Eu posso pegar o Red, mas tem que tomar cuidado, porque eu acho que eles estão levando, não tá levando o Dragon. Então vou pegar esse Red. Opa, eu errei. Ah, eu errei a skill. Eu errei a skill no Red, cara. Meu Deus, ninguém viu isso, eu sei que ninguém viu isso. Pronto, peguei o Red. E agora vamos tentar agressivar. Esse Red teve propósito, galera. Não foi em vão, não. Vamos lá. Quer dizer, vamos ver se vai ter propósito mesmo. Preciso de uma kill com esse Red. Ó, ou kill ou Dragon. Caramba, a situação ficou complicada, pessoal. Chegou muita gente ali. Perdemos o Dragon e duas kills também pra eles. Bem complicado agora. Cuidado. Não fica sozinho não, amigo. Olha pro chão. Situação foi complicada agora. Pronto. Vamos ficar por aqui. Aí eu vou morrer. Vou ser puxado. Não fui puxado. Tô aqui ainda. Tô vivo. Não deu em nada. Tô vivo, mas não deu em nada. O Grak recuou ali. Vamos recuar aqui também. Cara, tá ótimo. O jogo tá numa situação boa. Eu falo isso porque não perdemos a torre. Então tá ótimo. Apesar de
o placar tá empatado ali, os caras terem levado esse Dragon agora, que não ajudou muito a nossa equipe, eu acho que o Grak deu a volta. Opa, quase, hein, pai. Não faz isso comigo, não. Não me puxa, não, Grak. Deixa eu pegar o nível 15, aí você me puxa pra você ver os bagaços acontecer. Ah, quase que acerto. Vamos tentar chegar ali e ajudar a BF. Caramba! Era pra ajudar a BF, me lasquei todo. Eu escapei! Meu Deus do céu, Berg! Caramba! Mas vocês viram como tá o dano do coelhinho no early game, né, cara? Não perde essa torre, pessoal, por favor. Ah, levamos a torre lá em cima, cara. Eu não vi isso. Perdemos uma torre, mas aquela outra levamos ali. Bom, como a minha wave ali tá tranquila na rota inferior, vou ajudar lá no mid, cara. Poxa, rendesse, você tá louco? O jogo é nosso já, papai. A vitória é nossa, tá na mão. Eita, não, não, muita gente, muita gente, muita gente, muita gente. Tô lascado. Tô morto, galera, tô morto. Ah, tô morto, mas foi uma boa jogada, cara. Levei dois caras. Tá sendo 2-1 a todo momento. E a wave tá avançada ali também, tá ótimo. O jogo é nosso, o jogo é nosso. O cara quer se render aqui, eu até falei, cuidado, time, tem que segurar jogo. Só isso, só isso, só segura jogo. Tenta criar a situação de snowball, vamos tentar pegar esse... Arthur aqui. Eu ainda não tenho dano pra esse Arthur, cara. Olha esse cara como tá fedado. Tamo morto, velho. Tamo morto. 8, quase 9 mil. Cara, o Arthur tá com 9 mil de ouro, galera. Eu tô com 5. Ele tá com 8.700. Quase 9 mil. Eu tô com 5.400. Será a derrota, cara. Infelizmente... Quase na 20ª vitória consecutiva perdemos o jogo, cara. Então é isso, pessoal. Infelizmente não foi dessa vez. Foi uma derrota, mas foi uma boa sequência. Foi meu recorde até hoje. 19 vitórias consecutivas. Mas não para por aí. Irei jogar mais e mais partidas ranqueadas. E vamos em busca desse mestre aí, jogando várias e várias partidas solo, jogando algumas em grupo também. Vou convidar alguns amigos para jogar comigo aqui. E vamos que vamos, molecada. Obrigado demais por assistir o vídeo. Se possível, apesar da derrota, clica no joinha, cara. Isso me incentiva demais a produzir cada vez mais vídeo. E compartilha esse vídeo com seus amigos. Até a próxima, então, pessoal. Tamo junto e fui!